pessoal, eu tô aqui hoje para dar uma dica para vocês de organização da cozinha, né, no dia a dia. Então, o que eu percebo, às vezes eu tô aqui na minha cozinha, fazendo as coisas, eu preciso pegar alguma coisa, ó, a mão molhada, vou lá na minha geladeira e pego, né, e aí volto daqui a pouco, mão molhada, lavo uma loucinha, pego um paninho, mas a mão ainda tá molhada, vou lá e abro de novo, né, vocês estão vendo aqui, né, gente, toda vez que a gente pega, fica ali, ó, como é que fica. Né? Então, minha sugestão hoje pra vocês, tô limpando aqui, né? Porque não dá, né? Pra deixar sujo assim. Na verdade é que o dia a dia ela suja mesmo. Minha sugestão pra vocês é pegar um paninho de prato, que seja bonitinho, do gosto, tá? E trazer aqui, ó. Prende aqui. Dá um nozinho. Eita, o nozinho não, o nozão, né? E vem aqui embaixo, ops, prende embaixo também, tá? Dá pra ver aí, né, turma? Vai lá, dá o nozinho embaixo. Se pegar um paninho mais macio, vai facilitar a vida, né? É que eu só tenho esse e ele é durinho. Mas, ó, e aí você deixa ele assim, ó, tá? Toda vez que você for lá, deixa aí. Tá trabalhando no dia a dia na cozinha? Deixa aí. Toda vez que você precisar, ó, você vai pegar no paninho. Conclusão, se você tiver com a mão molhadona, tiver lá mexendo numa louça e tiver com a mão assim que nem eu e precisar ir correndo lá e pegar, ó que beleza, né? Ó que beleza, mão suja. Aí pega aqui. Fica só a sujeirinha no paninho, não fica na geladeira. Dessa maneira você mantém a sua cozinha organizada, a sua geladeira limpa e novinha por mais tempo, tá bom? Se escolher um paninho de prato bonitinho, fica mais legal ainda. Eu tenho feito isso e acho que tem dado um bom resultado, tá bom? Tchau, pessoal, é isso hoje.